Escuta, Kiko. Acho que escutei a voz do seu Barriga. E achou certo. Quer dizer que ele tá por aqui? Está. Que droga, droga. Mas não pense que eu tenho medo daquele velho barrigudo, hein? Mas é estranho ele não ter vindo direto para minha casa. Porque ele sempre cobra o aluguel primeiro de mim. É porque o senhor deve muitos meses de aluguel. E quem está perguntando? Por que não quebra a cara dele? Não, não. Eu não sou nenhum selvagem para acertar as coisas no tapa. Será que ele está se escondendo para me pegar numa emboscada? Uma o quê? Uma emboscada. É que ele pode me pegar de surpresa. Mas que... Pensando bem, que me importa? Afinal, eu não tenho dinheiro para pagar o aluguel mesmo. Esta cadeira é cômoda, senhor Madruga. Ah, não, mas a gente se acostuma. Seu Barriga! Seu Barriga! O que está fazendo aí? Nada, servindo de assento a um projeto de homem. Olha, seu Barriga, eu posso entender que está aborrecido. Aborrecido? Ah, não. Eu adoro servir de assento. Me leva de cavalinho. Sai daí, para com isso, Kiko. Mas ele falou que gostava. É, mas foi em sentido figurado. E o que é isso? Hã? Não sabe o que é sentido figurado? Não. Ora, mas na escola você não tem aula de geometria? Tem, mas eu não sei o que é isso. Pois sentido figurado é... Não sabe? Não. Bom... Sentido figurado, a própria palavra diz. Sentido figurado é quando uma pessoa fala em sentido figurado. Tá, mas quando é que uma pessoa fala em sentido figurado? Pois quando... Explica pra ele, explica. Não, senhor. Agora o senhor vai me explicar quando vai me pagar os meses de aluguel que me deve. Um momento, não mude de assunto, senhor Barriga. Eu tô pedindo que explique. Não, senhor! Vamos resolver isso mesmo que eu tenha que acabar com o senhor. Mamãe! Não seja tonto, Kiko. Ele falou em sentido figurado. Explica pra ele. Explica. Não. O senhor sabe que isso é uma conversa de homem para homem. Está bem. Cadê o outro? Cadê o outro? Muito bem. Então vamos falar de homem para espantalho. E não falei em sentido figurado. Tem toda a barriga, senhor Razão. Quê? Digo, o senhor tem toda a razão, senhor Barriga. Parece um espantalho, mas é porque não tenho dinheiro para comprar roupas decentes. Mas bem, eu mal vestido, eu sou um homem. Em sentido figurado. Em sentido contrário,